eu devo as 15 apresentações de teatro aqui, mas atrás disso aqui tem uma mensagem para passar para a igreja. A Bíblia fala em João, capítulo 8, versículo 34. Jesus respondeu: digo a vocês, todo aquele que vive pecando é escravo do pecado. Irmãos, todo aquele que vive pecando é escravo do pecado. Vocês pararam para pensar, na nossa vida tem muitas cadeiras igual essa daqui. Todos os dias, todos os momentos, cadeiras que está escrito não toque porque é um pecado, e a gente curioso vai lá e quer tocar. A gente acha que a gente vai brincar com o pecado e vai sair preso. A gente acha que não vai acontecer nada com a gente se brincar com o pecado. Mas, irmãos, assim como a peça do teatro, o pecado, ele é traiçoeiro. Eu falei aqui que o pessoal estava reladinho e no fim eu estava todo grudado. Assim foi o meu pecado. Irmãos, vamos ver quantos exemplos aí fora de que a gente vai dar só uma reladinha no pecado e é consumido, é dominado pelo pecado. A gente vê um exemplo do alcoólatra. Muitas vezes ele passa em frente ao bar e ele fala assim: eu só vou beber um copo de cerveja. É só um copo. Só um copo. Só que de repente, irmão, ele está grudado no pecado, ele está embriagado. Vamos mais a fundo? Marido, a esposa, o adultério. Ah, mas ele é só meu amigo, amor. É só minha amiga. É só mensagem, é só conversa. E a hora que a gente vai ver, a traição já tomou conta, o adultério já tomou conta. A gente acha que a gente só vai dar uma reladinha e o pecado ele nos domina. E cada vez a gente gruda mais nele. Ou então a gente fala: ah, hoje eu não vou para a igreja porque eu estou cansado. Domingo que vem eu vou para a igreja porque estou com dor de cabeça. Ah, tem jogo hoje, a televisão não vai dar tempo. E a hora que a gente vê, a gente já não está indo para a igreja de nenhum. Irmãos, isso aqui são exemplos de que a gente acha que a gente vai dar só uma reladinha no pecado e de repente o pecado nos consumiu, que a gente nem viu. Vai dar só uma reladinha que de repente está grudado aqui nesse pecado. Irmãos, esse teatro ele vem com uma ideia para dois tipos de pessoas: aquele que já está acordado no pecado, aquele que já está com a bunda colada, que nem eu fiquei. Irmãos, a irmã Adriana e o irmão João se apresentavam irmãos à igreja. Eles passaram uma ou duas vezes me chamando para a igreja, eu não fui, e cada vez eu acordava mais no pecado. Até que, diante da oração deles a Jesus, eu consegui me libertar aqui desse pecado. Irmão, você que já está grudado no pecado, você que já deixou o pecado te dominar, e fica aqui a mensagem do teatro que a única salvação, a única libertação é Jesus, irmão, é orando. Um outro tipo de pessoa é para você que ainda não grudou. Para você que ainda não grudou no pecado, não fique curioso, meu irmão. Você sabe o que é pecado, você sabe o que não é. Não fique curioso, você que ainda não está grudado, não toque. Não deixe o pecado te dominar. A Bíblia fala: todo aquele que vive pecando é escravo do pecado. Não vamos ser escravos do pecado, vamos ser servos de Deus, não escravos do pecado. É vergonhoso. A gente somos seres humanos e não vamos ser perfeitos, jamais. Só que fica um exemplo para que possamos nos aproximar cada vez mais da perfeição, que possamos reconhecer o pecado, que possamos nos afastar.